Salve, galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter vai jogar o game retro Pac-Man. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Esse som, galera, que vocês ouviram ao iniciar o jogo é maneiro. E esse, galera, é um dos grandes clássicos games retro. Ele é o tradicional come-come. Eu tenho que comer todos os traços para avançar de estágio. Comeu o caminho errado? E a cada estágio que eu avanço, galera, os fantasmas ficam mais rápidos. E os quatro quadrados que estão piscando, galera, aqui em cada canto do labirinto, como vocês podem ver, que nem esse aqui, são vitaminas. Ao comê-las, eu como os fantasmas. Que nem eu fiz agora. Comi um deles. Ah, esse quadradão aqui, ó, vale 100 pontos, comi. Já que cada traço que eu como vale apenas um ponto, que miséria. Venho aqui embaixo. Toma. Toma também. Toma. Ai, não. Passou o efeito da vitamina. Quer comer todos eles? Venham cá. Tá dando doce aqui em cima. Venham aqui pegar. Toma seu doce. Toma. Toma. Ai, passou o efeito. Vou lá pra cima. Vou aparecer lá em cima. Apareci. E pronto. Avancei de estágio. Agora eles ficaram um pouco mais rápidos. Quero comer os traços que ficam aqui perto. Próximo de onde eles respawnam. Ai, me cercaram. Me lasquei. Esse é o som de confirmação de eu ter me lascado. Eu tinha ganho uma vida e eu a perdi. Ganhei uma vida quando eu avancei de estágio. Ai, caminhei errado. Ai, consegui fugir deles. Vamos pra cima. Ai, caminhei errado de novo. Vem cá. Toma. Já queria... Desça! Desça, melhor dizendo, galera. Às vezes, galera, eu não consigo entrar em alguns lugares que eu quero entrar por causa que a alta sensibilidade da alavanca do controle do Xbox, que é por onde eu jogo, é muito grande. E às vezes acaba fazendo com que eu não consiga entrar em algum lugar aqui do labirinto, ou até mesmo passar direto. Avancei mais um estágio e ganhei outra vida. Não, não. Vocês são malandros da onde? Eles querem me cercar. Ai! Apareci na frente do outro. Venham cá. Tá dando doce aqui em cima. Toma, tô doce. Vou devorar vocês também. Devorei. Ainda peguei o quadradão, que vale 100 pontos. Ai. Eles estão rapidões, galera. Eles estão que nem velozes e furiosos. Estão velozes, mais rápidos e furiosos atrás de mim. Toma. Toma também. A última vitamina. Vem cá. Toma. Ai, isso. Vai rapidinho. Antes que eles chegam aqui e me cercam e me matem. Ai, consegui sair de perto deles. Apareça ali em cima, isso. Bora avançar de estágio. Avancei, ganhei mais uma vida. Ah, galera, são mais rápidos ainda. Olha lá como eles veem. Rapidões. Toma. Eu tenho que me preocupar mais em comer esses traços do que comê-los, porque eles estão bem mais rápidos. Ai, eu vou me lascar.
Me lasquei, galera. Ó o som de confirmação. É o som de confirmação que eu... Me lasquei, galera. Tome. Ai, pega aqui o... Ah, galera, eu não peguei o traço quando eu voltei pra poder pegá-lo. Aí o fantasma me pegou, safado. Isso, dão no pé. Tem que fazer a limpa aqui. Que pra cá não tem mais nenhuma vitamina. Ai. Vou me cercar. Ai, me lasquei. Achei que o de baixo fosse subir. E aí, eu fui direto. Era pra ter subido. Mas eu não sabia. Ah, não. Consegui. Ai. Ai, terceira vida, galera. Ou a quarta que eu já perco nesse mesmo estágio. Que absurdo. Vem um cara, desgraça. Deixa o último quadrado lá. Último traço, melhor dizendo. Então, comer vocês dessa vez. Ai, não. Fui comido, galera. Ai. Agora é a minha última vidinha. Meu último suspiro. Vou lá comer o último traço. E avançar de estágio. Avancei, ganhei mais uma vida. Já já irei perdê-la. Ah lá, o quadradão. Que vale 100 pontos. Ai, galera, voltei por causa da sensibilidade do controle. Ih, me lasquei. Me lasquei. Que bosta. Não deu, galera. A sensibilidade do controle fez eu descer direto. Vou jogar mais uma partida pra ver se eu consigo não dar mole dessa vez. Apesar, galera, que eu não dei mole. Foi justamente a sensibilidade, a alta sensibilidade do controle que me prejudicou. O controle não está ruim. É justamente a alta acessibilidade dele. Porque quando esse jogo foi lançado, não existia sensibilidade no controle. Ai, me lasquei. Me lasquei no primeiro estágio. Perdi uma vida no primeiro estágio. Que vergonha. Normal, né? De eu morrer no início do primeiro estágio dos games retrô. Ah, o quadradão. Comi. Vem, toma. Tem muita coisa para poder comer ainda. Muitos traços. Venham cá. Venham até mim. Isso. Agora tome. Toma também. Vou avançar logo de estágio. Ganhei mais uma vida. Estou lá em cima. Venham atrás de mim. Venham cá. Toma. Vou comer aqui. Ai, passou o efeito já. Ai, me cercaram e eu me lasquei. Me lasquei de novo, galera. Acabei aparecendo no meio deles. Ai, eles são muito mais rápidos. Me lasquei mais uma vez. Tem que comer esses traços que estão aqui. Não tem mais nenhuma vitamina. Ah, opa, um quadradão. Ai, vamos me cercar. Ai, me cercaram. E me lasquei de novo. Que bosta. É, dessa vez não vou longe, não. Estou no meu último suspiro. Opa, caminho errado. Vem pra cá, vem. Ó, vou aparecer lá em cima. Tchau, seus trouxas. Ai, estão aqui, já, rapidinhos. Vem. Não vou me preocupar em comê-los, não. Quero avançar de estágio, avancei mais um. E ganhei outra vida.
Sair do meu último suspiro? Ah, controle, faz isso não, controle. É a sensibilidade do controle, galera, que fez eu dar aquela descida e subida de novo. Fez eu descer e subir pelo buraco. Vem pra cá, pra cima. Toma. Opa, quadradão. Come, ai. Passou já o efeito da vitamina. Ai, que bosta. Essa sensibilidade do controle, a alta sensibilidade dele, está me ferrando, me lascando. Tem que pegar rapidinho aqui, dando pé, que eles vão me cercar. Pronto. Avancei de novo. Ganhei outra vida. Eu estava no último suspiro. Já não estou mais. Venham. Ah, como eles estão rápidos, galera. Estão bem mais rápidos. Ai, volta. Tem que comer esses traços que estão aqui, que não tem nenhuma vitamina pro lado de cá. Pra poder me garantir. Desça! Não desceu! Coloquei pra baixo, não desceu! E aí o controle, a acessibilidade do controle fez eu me lascar de novo! Ah, qual foi? Outra vez? Quase que eu morri, suba, de novo. Ah, qual foi? Ai, vou me cercaram. Ih, me lasquei de novo, galera, normal. Vem cá, tome. O efeito da vitamina tá passando muito rápido. Isso, dou no pé. Eu quero pegar os tracinhos e avançar de estágio. Vai, vai. Isso, deu tempo, que beleza. Ah, como a gente veio rapidão hoje, galera. Ai, ai, ai. Ai. Ah, qual foi? Estão muito rápidos. E me lascaram. Ai, já me lascaram, mal apareceram, já morri, galera. É, galera, dessa vez não vou iniciar outra partida, não. Mas consegui mostrar pra vocês mais esse outro clássico, game retrô. Vou encerrar agora, galera, e voltarei em breve com mais games retrô no canal. Tamo junto e até lá.